Moçambique celebra ou comemora o dia 7 de abril como Dia da Mulher Moçambicana. Quer saber muito mais sobre essa data e o que as mulheres de Moçambique fazem? Então, fique ligado até ao final do vídeo porque eu vou trazer muita novidade aqui para você. Se ainda não é inscrito, inscreva-se agora, ative o sino das notificações e compartilhe com os outros, para que o YouTube te alerte quando for a postar novo conteúdo. Sem mais delongas, vamos ao nosso conteúdo de hoje. No entanto, o 7 de abril em Moçambique mexe com muita mulher, mexe com toda mulher moçambicana. Isto porque é comemorado em memória de uma jovem moçambicana chamada Josina Machel. Josina Machel nasceu a 10 de agosto de 1945 e morreu a 7 de abril de 1971. Ela foi a primeira mulher que lutou contra o colonialismo português. Foi a primeira mulher que esteve lado a lado com os homens na luta pela independência de Moçambique. Josina Machel, ao longo da sua caminhada na guerra, ela foi chefe de assuntos sociais dentro do partido Frelimo e também foi chefe de relações exteriores no partido Frelimo. E na mesma altura, ela foi nomeada como chefe do destacamento feminino, portanto, tem a sigla de DEF. Ela foi a primeira mulher que criou esse grupo que se chamou de Destacamento Feminino. Portanto, foi a partir dali, daquele grupo, em que outras moças, outras mulheres começaram a aderir ao grupo para também entrar na luta contra o colonialismo português. E a Josina Machel casou-se com o primeiro presidente de Moçambique independente, chamado Samora Moisés Machel, com quem teve um filho chamado Samora Moisés Machel Júnior, ou simplesmente Samora Machel Júnior. No entanto, depois que ela morreu, aquela data, o 7 de setembro, passou a ser comemorada como o Dia da Mulher Moçambicana, porque foi ela que lutou pelos direitos da mulher moçambicana, que lutou para que a mulher moçambicana fosse reconhecida na sociedade e pelo seu papel doméstico, assim como também de trabalhadora. Então, é aí onde a toda mulher moçambicana passou a comemorar esta data em memória dessa grande heroína, Josina Machel. Só para você ver como é que as mulheres comemoram esta data, olha aqui algumas imagens de como elas se vestem, de como elas se preparam, de como elas fazem a sua festa. Essa festa é considerada, portanto, uma das maiores festas da mulher moçambicana, em memória da heroína Josina Machel. Então, olha aqui as maravilhas, as belezuras da mulher moçambicana.
pessoal, chegamos ao final de mais um vídeo. Espero que vocês tenham gostado deste conteúdo. E se assim foi, não se esqueçam, deixem um joinha, inscreva-se aqui no canal, ative o sino das notificações para que receba alertas quando eu for a postar novo conteúdo. Sem mais delongas e sem mais, sem menos, espero você no próximo vídeo. Valeu!